Oi, gente! Hoje eu vou gravar mais um vídeo pra vocês. E bom, gente, nesse vídeo eu vou gravar que raça de gato você é. Que acho que no vídeo anterior, não sei se foi, mas eu mostrei pra vocês qual raça de cachorro que eu era, gente. Sinceramente, eu gostei muito da raça que eu era. Agora vamos fazer com um gato, gente. São 30 perguntas, como sempre. Sim, eu tenho, gente, pra quem não sabe... Eu sou mais apaixonada por arte. Burger, né? Porque eu não sou fitness. Você gosta de bichinhos? Sim, eu amo. Com frequência você escova seus dentes 2 vezes ao dia. O que você mais gosta? Água, ar ou terra? Bom, gente, é bem confuso por causa que a gente não vive sem água e a gente não vive sem ar, então eu vou pôr o ar. Você acorda cedo no fim de semana? Não. O que está em primeiro lugar? Beleza, mente ou força? Pra mim é mente, gente. O que você valoriza nas pessoas? Um bom senso de amor. De humor. Você pode ficar parado. Eu nunca fico parado, gente. Propaganda. Com que frequência você pede conselhos? Eu nunca peço, gente. Eu sempre faço as coisas por eu mesma. Eu tenho medo do escuro. Você gasta muito dinheiro? Eu sempre tenho que pedir emprestado, gente. Ser popular com seus colegas? Na verdade, não. Estou sempre no centro de atenções. Eu não posso dizer. Gente. Você tem medo de vira-latas? Eu nunca entendo isso, então eu sempre ponho só grande. Que tipo de sapato você prefere? Eu prefiro tênis do que esses 3. Gênero favorito do filme? Comédia, gente. Ou ação, mas eu põe comédia. Eu prefiro cantar do que dançar e praticar esportes. O que você gosta de comer, gente? O que você gosta de comer? Doces, o de leite do gato ou espaguete? Eu prefiro doces, desses 3, né? Escolha uma cor. Eu vou escolher a cor azul, gente. Você é preguiçoso? Eu tô com preguiça de responder, gente. Eu sou muito preguiçosa. Você sempre está atrasado para as reuniões? Às vezes acontece. Às vezes não, sempre, praticamente. Estou nadando mergulhando de alegria. Qual é a sua personagem? Eu sou ativa, gente. Eu não gosto de ficar quieta. Eu não sou sociável. Eu sou bem ativa, gente. Qual o clima que você prefere? Eu prefiro caloroso. Você costuma adiar tarefas? Eu tento não fazer isso, gente, sinceramente. Você praticando esportes? Às vezes. Escolha um lugar para morar. Perto do mar, dentro da floresta, nas montanhas. Eu prefiro perto do mar. Como você gosta de dormir? No lado. Ó, gente, você viaja muito? Às vezes eu viajo. Vamos ver. E, gente, falando em viagem... Ah, que fofinho. E, gente, isso é muito incomum. Isso é muito comum. Por causa que eu sou ruiva, gente. Mas, gente, falando em viagem... Eu quero avisar pra vocês que agora estamos no dia 3 de outubro. E dia... Ai, eu tô com dor de garganta. E dia 11, gente, eu vou começar minha viagem pro Beto Carreiro. Tá bem? Aí eu quero mostrar tudo pra vocês. Que acho que eu vou ficar 3 ou 2 dias, né? Pelo que eu vi. Eu quero mostrar tudo pra vocês. E bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Até o Beto Carreiro.